Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar nhoque de mandioquinha. Sejam bem-vindos a mais um Past & Roll. Eu sou a Nathalie e hoje eu vou preparar para vocês um nhoque de mandioquinha que eu nunca fiz. Tô fazendo hoje pela primeira vez, vamos testar junto essa receita. Aqui em casa a gente geralmente faz um nhoque tradicional feito com batata, que é bem gostoso. Então eu vou adaptar os ingredientes que eu uso pro meu nhoque de batata, pro nhoque de mandioquinha. E vamos fazer essa receita de nhoque que é bem brasileira, porque tem bastante gente pedindo. Então já deixa aquele like aí pra dar uma força pra gente, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, ativa lá o sininho pra você receber todas as notificações e compartilha nosso vídeo aí com todo mundo pra ajudar a gente a divulgar nosso trabalho. Vou começar cortando aqui a minha mandioquinha e colocando ela pra cozinhar. Eu já tô com a minha mandioquinha descascada, porque como a mandioquinha ela tem mais água, ela já não vai absorver tanta água como a batata, né? Que eu prefiro cozinhar com casca para manter ela mais seca e a gente usar menos farinha. Então, vou colocar ela descascada já mesmo. Vou cortar aqui minha mandioquinha em rodelas para facilitar pra gente cozinhar mais rápido. Eu tô usando aqui meio quilo de mandioquinha, mas não se preocupa com quantidade de ingrediente, porque todos os ingredientes com as suas quantidades estão aqui embaixo na descrição do vídeo. É só você clicar na abinha aí que abre todos os ingredientes pra você ver. Então, vamos colocar aqui pra cozinhar. Minha mandioquinha tá pronta, ó, já consigo colocar o garfo, então vou desligar e vou escorrer. Já escorri minha mandioquinha e agora eu vou esmagar ela aqui com o meu esmagador de batata. Se você não tiver um esmagador de batata, você pode usar um garfo e esmagar bem. E é bom você esmagar ela bem quente, porque aí vai saindo vapor e vai evaporando a água, né? Então a gente usa menos farinha. Vai começar a fazer a massa do nhoque mesmo. Então vou começar a misturar junto com a minha mandioquinha os ingredientes. Eu vou começar ralando o meu queijo parmesão. E o queijo tem que ser ralado bem fininho, que nem aquele queijo ralado que vem no saquinho, sabe? Bem fininho para não atrapalhar na massa, para não ficar pedaço na massa e aí atrapalhar na hora que você for moldar o nhoque. Então vou usar essa parte aqui do meu ralador. Vou adicionar agora a gema do meu ovo. Vou ralar também um pouquinho de noz moscada, porque eu acho que tem tudo a ver com mandioquinha. E agora vou misturar. A farinha eu vou adicionar depois, aos poucos, para ir dando liga. Galera, e nhoque é aquela parada, não dá pra você ficar mexendo muito, senão você vai liberar aqui o glúten e aí vai estragar a consistência do seu nhoque. Então é dar uma misturada, antes de colocar a farinha, experimentar o sal. O meu queijo é salgado, mas nem tanto, então eu vou colocar mais um pouquinho de sal. E vou colocar também mais um pouco de noz moscada, acho que foi pouco. E agora
agora eu vou começar a adicionar a farinha. Então, aqui tem 50 gramas de farinha, mas se não precisar usar tudo, melhor. Então, vamos aos poucos adicionando. Agora já deu uma esfriada, então vou com a mão mesmo para a gente poder sentindo a textura e a consistência da massa. A ideia é você ir misturando sem sovar a massa para não desenvolver o glúten e aí ficar aquele nhoque pesado. Minha massa já está pronta, esse é o ponto, ela ainda está mole, mas ela já está desgrudando da mão, então eu vou começar a fazer nossos nhoques. Vou dividir aqui a minha massa em quatro, vou jogar uma farinha em cima, que ela ainda está bem úmida. E aí a gente vai trabalhando cada parte por vez. Aí conforme for precisando, você pode ir colocando mais um pouquinho de farinha e vai abrindo. Essa espessura aqui já tá legal pro meu nhoque, então agora é só cortar. Eu vou usar aqui uma espátula, que facilita, mas também dá pra cortar com a faca sem problema. Então vamos lá. Cortei todos os meus nhoques, então vou colocar isso para cozinhar. Tô aqui com a minha água fervendo já, vou colocar o nhoque, a hora que o nhoque subir, a gente tira. Rapidinho, uns 3 minutos no máximo ele tá cozido. E enquanto meu nhoque tá cozinhando, eu já vou derretendo aqui na minha frigideira a manteiga, vou jogar um ramo de tomilho para dar uma temperada nessa manteiga, e aí a gente vai jogar o nhoque direto aqui do cozimento para dentro da frigideira. Vamos dar uma misturada e tá pronto, é só servir. Vou colocar um pouquinho de sal aqui na água. Meu nhoque já tem sal, mais um pouquinho mais, vai ficar bom. Vou colocar aqui um pedaço generoso da manteiga e um ramo de tomilho. E aí você pode pôr ou com tomilho, ou com alecrim, ou sálvia, o que você preferir. Qualquer um fica gostoso. Meu nhoque já subiu, minha manteiga também já derreteu, já saborizou bem aqui o tomilho. Então vou jogar meu nhoque direto aqui. E agora eu vou deixar o meu nhoque dar uma fritadinha aqui nessa manteiga para pegar aquele sabor delicioso do tomilho. Meu nhoque já tá bem douradinho, já tá bem envolto nessa manteiga, então já vou servir. Isso, pessoal, a receita de hoje foi essa, espero que vocês tenham curtido, ficou muito gostoso esse nhoque de mandioquinha, com a manteiga no tomilho, ficou perfeito, façam aí que vocês vão curtir. E quando fizer, lembra de postar lá no Instagram, marcar a gente, porque a gente adora ver as fotos de vocês, já aproveita e me segue por lá também, porque lá eu tô sempre publicando um pouquinho do meu dia a dia, e aí a gente pode trocar uma ideia aí mais de perto. E é isso, galera, a gente se vê na semana que vem, até mais!